barulho que soa como melodia para os profissionais do Hospital Secom em Manaus. A usina de produção de oxigênio foi instalada na manhã desta quinta-feira, 11 de fevereiro, na unidade que agora é independente na geração do gás medicinal. Qual foi o impacto da chegada disso aqui? Primeira coisa, nós já iniciamos essa semana agora as primeiras cirurgias, não de grande porte, mas de médio porte, para nós testarmos a capacidade dela de suportar as grandes cirurgias. Então isso foi fantástico, essa questão. A usina, com capacidade para gerar 27 metros cúbicos de oxigênio por hora, deve garantir o bem-estar respiratório dos pacientes com câncer que também contraíram Covid-19 e aqueles que estão em UTI. O equipamento é uma doação da iniciativa SOS-AM, que reúne ONGs e grupos solidários para ajudar hospitais a conseguirem equipamentos. Nós estamos fazendo doações para as unidades de saúde Manaus e de todo o interior. Nós já atingimos mais de 50 municípios do interior do estado. E também estamos com doações de recarga de oxigênio para as pessoas que estão fazendo tratamento em casa, né? Então a gente está atuando nessas duas frentes. O Amazonas já conta com 19 mini-usinas de oxigênio instaladas em hospitais da capital e interior. Ibrahim Ossami, para o Sistema de Comunicação Encontro das Águas.